Oi, gente, boa noite. Hoje são 16, 6h42. Então, hoje eu tive duas disciplinas. Eu fui para a faculdade, tive aula de oncologia e de geriatria. De receber nossas provas, né? Vamos deixar abaixo. Hoje eu tenho que fazer um planejamento que eu ainda não fiz, como sempre, atrasado. Fazer uma parte do meu pré-projeto, como já falei no último vídeo. Então, estamos fazendo esse processo assim todo. Então, eu tive algumas partes atrasadas. E por causa das provas, da semana das provas, eu atrasei algumas partes. Também tem algumas aulas para preparar da Liga de Pediatria, que eu faço parte. É muita coisa. E é isso. Sem música, não. Eu vou corrigindo aqui. Estou tentando no máximo pensar positivo, né? Já passei por coisas muito piores, mas é muito ruim que, como vocês viram nos vídeos do vídeo anterior, os estudos para essa foto.
Oi, gente, hoje eu tenho que fazer um post, uma arte, na verdade, do post da liga que eu fiquei responsável. Espero que dê certo. Vai dar certo.